pessoal, estou mais uma vez com a mandala da cura vibracional. Meu canal no YouTube é Débora Leone Terapias Holísticas. Conto aí com o compartilhamento, né? Meu atendimento é online pela chamada de vídeo, atendo com homeopatia, floral de Bach, baralho cigano e outras terapias. Bom, essa mandala ela vai atuar a nível inconsciente, ela cura de forma profunda, eliminando traumas, bloqueios emocionais, sentimento negativo, né? Ele vai fazer vir à tona para que você tenha uma harmonia melhor de todos os seus corpos sutis. O nome dessa mandala é Desejo. Visualize enquanto eu vou lendo. O que você deseja é um reflexo do que percebe que faz falta à sua alma. Em vez de possuir o objeto do desejo, pessoa, coisa, situação, mergulhe num desejo para descobrir a sua raiz. Ele é uma reação do seu subconsciente? Você tem desejos que estão em conflito? Desejos conflitantes indicam uma reação e consomem a sua energia. A sua alma é unificada no amor, mas dividida no desejo. Como o desejo é o agente inerente e natural da alma, sonhe, observe e testemunhe como você sofre por causa dos diferentes desejos que tem. Mergulhe fundo e encontre a raiz do desejo, o mais profundo anseio da sua alma, e descubra a relação que existe entre seus muito pequenos desejos e esse grande desejo. O que você quer, o que você mais anseia é cumprir o desejo da sua alma, ser quem você é. Descubra qual é o seu desejo mais profundo. Visualize e sinta o desejo que existe dentro de você como um anseio por aspirações e por ter qualidade de pessoa que está diante de você. O desejo diz: descubra o que você realmente quer. Desenvolva as qualidades que os outros têm. Transforme os desejos fragmentados num único desejo unificado para ser plenamente quem você é. A afirmação: o meu maior desejo é viver uma vida autêntica. Bom, gente, então é isso. Até o próximo vídeo.